Fala pessoal, Wagner Bortolotti aqui. Se você não está inscrito no canal, se inscreva, curte, comenta, compartilha. Tamo junto na missão. Eu fiz um post hoje é dia 26, eu não sei quando vai pro canal esse vídeo, mas eu fiz um post hoje cedo sobre positividade, que eu tinha feito uma certa pessoa, um camarada me convidou para fazer um evento, e justamente nessa data eu tenho outro evento, que é a luta contra o 09 na Turquia, que é dia 19. Eu vou viajar dia 16, luto 19, volto dia 21. Então não dá para me participar desse evento. Muita coincidência. Eu falei assim, poxa vida, infelizmente, mano, não vou poder ir, pois tem um evento na Turquia, né? Depois encerrou-se o assunto. Foi o que eu fiquei pensando, né? Eu poderia ter acrescentado na frase, poxa, mano, infelizmente não vou poder ir no seu evento, mas felizmente eu vou no evento da Turquia, entendeu? Tem que tirar, que dá pra tirar ponto positivo em tudo. Isso eu falo também, não só na... Isso é uma questão aí grosseira, né? Mas é um ponto positivo, né? Porque eu não vou num evento, mas vou em outro. Então é um ponto positivo. Mas eu vou perder aquele evento, mas vou ganhar naquele outro evento. Ganhar, assim, em termos de ter competido, né? Entendeu? Mais ou menos? Não só nisso. Às vezes a pessoa fala assim, nossa, bem que eu poderia estar lá, né? Mas tem que agradecer por estar aqui, né? Porque nesse trajeto a gente não sabe o que vai acontecer, né? E mesmo assim, teriam os pontos positivos e os negativos. Então, tem que tirar o ponto positivo de tudo, né? Questões amorosas também. Eu não estou com aquela pessoa, bem que eu poderia estar com ela. Mas se você não está com aquela pessoa, é porque não era para ser, né? Infelizmente você não está com aquela pessoa, mas felizmente você teve, Deus te deu a oportunidade de talvez conhecer outra pessoa, uma pessoa até, vamos dizer melhor, uma pessoa que te traga felicidade. Porque neste momento você está sendo infeliz em pensar que poderia estar com aquela pessoa. Olha aqui, que absurdo, né? Eu venho de falência, né? Então eu andei muito a pé para trabalhar, de bicicleta. E eu sempre fui pesado, 120 quilos. E tava com a bicicletinha lá, boqueta. Nossa, minha bicicleta quebrava toda semana, quebrava corrente. Ai, mas eu orava pra não xingar, sabe? E furava o pneu. Mas eu sempre pensava pelo lado de poder ser pior. Falava, nossa, ainda bem que furou o pneu aqui, né? Que eu tô perto. Se tivesse furado lá atrás, eu estaria mais longe. Ainda bem que quebrou a corrente aqui, porque tem uma sombra, eu posso esperar um pouquinho aqui. Porque se fosse lá no sol, tava fudido. E assim vai, um carro também. Nossa, que merda, furou o pneu do meu carro. Pô, ainda bem que eu tenho um celular pra pedir o socorro. Esses pontos positivos, tudo tem um ponto positivo. Talvez seja pequeno, mas esse ponto pequeno, esse ponto positivo, faz que você não fique pensando na negatividade e andando para trás, né? Porque pensamento negativo só te leva para baixo. E o universo conspira contra e a favor. Tudo depende daquilo que você pensa. Se você pensa positivo, dá certo. Se você pensa negativo, dá errado. Outro exemplo também, esse negócio de negativo e positivo. Se entrar 200 pessoas no avião e a maioria estiver pensando no negativo, pode ser que venha acontecer um acidente. Mas se todos tiverem com pensamento positivo, provavelmente a tendência para dar certo é bem maior, uma porcentagem bem maior de dar certo do que errado. É nisso que eu falo a questão de conspiração do universo, né? O universo conspira a favor daquilo que é transmitido. Se a maioria está transmitindo positividade, positividade. Negatividade, negatividade. O universo conspira a favor daquilo que sobressai. Então, vai por mim, já aconteceu comigo muitas vezes. Então, gente, pensar positivo, sem pensamento negativo. Ah, não deu certo, beleza, vou pensar o que poderia ter dado certo, ou que deu certo lá atrás. O ponto positivo disso, né, já é uma questão de evolução também. Só vai te levar pra frente, sem sombra de dúvida. Vai te levar pra frente, cada vez mais pra frente. Beleza, gente? E assim, positividade sempre. Eu vou ficando por aqui, deixando aquele beijo no coração. E não se esqueçam de se inscrever no canal. Tamo junto, se inscreva, curte, comenta, compartilha. Vamos crescer esse trem. E sempre acima, pensamento positivo, e já era. Valeu! Beijo no coração, força e honra!